No Salão de Extensão, no dia 1º de junho, foi realizado o 7º Salão de Extensão FEVALE. O evento promoveu a socialização de ações comunitárias e de extensão através de diversas formas de apresentação. O 7º Salão de Extensão é um momento de apresentação, onde alunos, professores e outras instituições divulgam os resultados de projetos selecionados decorrentes de práticas comunitárias e extensionistas. Nessa análise classificatória, o principal critério é o trabalho estar aderente às questões da extensão universitária. Depois que ele passa por esse processo, que ele está apto à apresentação, então a gente passa por uma análise de mérito, que são várias etapas. Uma delas é o mérito do resumo que foi inscrito, então toda a qualidade técnica e toda a relevância desse resumo. Uma segunda parte é a apresentação ou a desenvoltura do aluno em apresentar o seu trabalho, né? E a terceira parte é a modalidade em si, ou seja, o pôster, a qualidade do pôster, a qualidade da amostra e a qualidade do vídeo que foi produzido. A universidade possui 38 projetos aprovados que já são desenvolvidos com a comunidade. No 7º Salão de Extensão, são 228 trabalhos inscritos, sendo 199 na modalidade de apresentação oral e pôster, 21 na mostra de extensão e 8 de produção audiovisual. A apresentação oral e pôster, ela consiste na apresentação, todos eles, de certa forma, né, claro, estão vinculados a uma ação comunitária, só que por modalidades distintas de apresentações. A apresentação oral, o aluno ele faz a apresentação numa sala de aula para demais alunos, né, e expõe também o seu pôster referente a esse trabalho. A produção audiovisual, ela é um vídeo, então, que foi elaborado a partir dessa ação comunitária, né, e aí é feito também, é apresentado aos alunos na sala de aula. E a mostra de extensão, ela consiste em um estande, e esse estande, ele pode, esse trabalho, ele é apresentado ou é um produto ou um processo oriundo desse projeto ou dessa ação comunitária. Vinícius faz parte do único projeto de extensão do curso de moda nesta edição do salão. Ele explica como seu trabalho visa auxiliar a comunidade. E ele busca, então, capacitar mulheres e jovens nas áreas de modelagem, costura à mão e à máquina, e tudo com resíduos de doação de empresas e tudo. Então, ele tem esse fundo ecológico e é dessa geração de renda também para as mulheres. Então, é uma coisa bem, bem sustentável, bem social, assim. Sofia participa pela primeira vez da atividade, representando o Centro Integrado de Psicologia da FEVALE. Ela garante que a ação realizada auxilia o conhecimento, tanto para os participantes quanto para aqueles que assistem. Acho de grande importância até para a universidade, né? Porque daí a gente consegue vislumbrar, a sociedade consegue vislumbrar o que a gente faz, porque a gente atende pessoas da comunidade, né? Então, acho que isso é de grande importância para todos, para a comunidade, para nós estagiários e também para a sociedade, para a universidade, para todo mundo.